Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, finalmente vos trago o Super Todd Station PCzão chino-brasileiro que eu montei com algumas peças que eu tinha aqui em casa, que foram enviadas ou que eu comprei, peças que já não usava mais, e também com algumas peças que eu comprei lá no AliExpress, que você pode dar uma olhada na nossa super planilha aí na descrição. A galera que acompanha o canal acompanha a saga, a gente fez essa compra online durante as lives. E esse PCzão aqui eu comprei para ela poder terminar o mestrado dela, porque ela vem tendo muitos problemas com o outro PC que eu dei para ela em 2016, que era um FX 6300. Eu já falei dele algumas vezes aqui no canal. Ela usou esse FX 6300 para fazer a monografia da graduação, das duas pós-graduações que ela fez na UERJ, e agora também ela tá fazendo um mestrado na UERJ e ela tá tendo muitos problemas de tela azul, tá tendo problemas para fazer a gravação das aulas, porque muitas vezes ela grava as aulas das reuniões do mestrado. Então o PC já tá começando a dar aqueles sinais de cansaço e tal. Então eu decidi montar esse chino brasileiro para ela e eu tenho certeza que vai servir muito bem, né? Ela já vinha pedindo para eu dar uma olhada no computador dela. Eu falei, pô, tem algumas peças aqui, eu vou comprar algumas coisas na China, aproveito para mostrar para a galera do canal que chega, entrega, vem tudo direitinho, e fazer um mini review desse PCzão aqui, que vai dar até para ela jogar algumas coisas por conta da configuração que eu coloquei. Então eu escolhi uma B660M Classic da Soy, uma placa que tá saindo muito baratinho lá na China, tanto a versão da Intel quanto a versão B550M da AMD. A da AMD tá saindo muito mais barato, né, cerca de R$330 se você coloca ela ali junto com o Ryzen 5 600 ou com o Ryzen 5500 ou até com Ryzen 5 900X, né? Tem gente colocando nessa B660M Classic aqui Core 9 12900K e a placa vai perfeitamente, né? Então é uma placa muito barata aí para você poder montar um kitzinho show, né, custo-benefício. Coloquei um Core i3 12100 com vídeo integrado. Eu queria que tivesse o vídeo integrado porque eu não queria gastar nenhuma placa de vídeo que eu tenho aqui para colocar nesse PC, porque o foco dela não é jogo, embora ela goste de jogar alguns jogos como Ori, como Rayman. O Rayman eu coloquei aqui, testei, ficou show de bola. O Crash, que foi o outro jogo que eu testei, ele não ficou tão bom assim, né, 720p. Eu senti que ainda teve alguns engasgos no Crash, e eu poderia ter optado por alguma coisa da AMD, né? Eu fiz isso meio que correndo para poder entregar o computador para ela no Dia dos Namorados, mas eu acabei pegando Covid, e logo em seguida ela pegou Covid, e tudo isso atrasou e fez com que eu gastasse dinheiro à toa, né? Poderia ter colocado também uma H610 em vez de uma B660, poderia ter economizado bastante ali, até botado um processador de 6 núcleos, 12 threads da AMD, com a B550 da Soyo, e economizaria bastante, né? Esse kit aqui me saiu por R$1.200 e eu parcelei em 12 vezes lá na China, lá no AliExpress, então saiu no final das contas por R$1.300, né? A parcela, você parcelar lá no Ali, vale muito a pena. Mas é um kitzinho que para ela vai funcionar perfeitamente, né? Ela edita vídeo ali, faz algumas gravações no OBS, assiste algumas aulas, né, faz algumas reuniões e edita muito texto. Então eu tentei economizar, né, mas acabei fazendo as coisas correndo e fiz besteira. O que eu ia fazer anteriormente para ela era dar um outro PC que eu tenho aqui no Ryzen 2700X, né, um PC que eu uso para testes aqui no canal, e eu tinha comprado uma RX 550 na Terabyte. Falei, porra, eu acho que dá para montar alguma coisa que seja um pouco melhor para ela, né, mais focado no que ela faz, e eu continuo usando o Ryzen 2700 para fazer os testes aqui do canal. Então eu montei um Core 3, né, botei ali 16 GB de memória da Team Group. Eu tinha visto no review dessa placa aqui que o Mario Mazzotti fez um review sensacional. Se você ainda não assiste o canal do Mario Mazzotti, dá uma olhadinha lá no canal dele, que ele destrinchou essa placa aqui totalmente. E ele tinha falado que a placa era meio ruim de você configurar os times e tal, e eu falei assim, pô, vou colocar nessa placa aqui, é uma memória que eu tenho que é caveira, não funciona direito no Ryzen que eu tenho aqui, né? Já testei no Ryzen de primeira geração, de segunda geração, terceira geração, e também no Ryzen 5, né? No Ryzen 5 foi onde ela funcionou melhor, que é a memória da Team Group DDR4-3600, e ela é muito difícil de dar post ali no Ryzen, né? Você tem que, pô, tive que baixar Type on Burner, fazer um monte de configuração, mexer no subtime para a memória funcionar direito. E aqui nessa placa-mãe aqui, cara, eu liguei, simplesmente liguei, setei o XMP ali e funcionou tudo perfeitamente, né? Passei lá o main test, fiz alguns testes no Prime para ver se o PC travava, testei no AIDA também, tudo tá passando perfeitamente bem. Então o PC tem uma B660 com um i3 de 12ª geração, com vídeo integrado, HD
730 da Intel, tem 16 GB 3600 MHz, tem um SSD da Crucial de 500 GB, que é um SSD SATA que eu usava aqui, e um HD de 7200 RPM de 1 TB da Seagate. Essa é a configuração do PC. Para alimentar ele eu usei uma fonte Silverstone, que você pode encontrar lá na Terabyte. Infelizmente, fonte eu ainda continuo recomendando que você compre aqui no Brasil, né? Porque é em caixa grande, é complicado, então certamente os caras vão taxar, né? Eu recebi muita coisa da China aqui nesses últimos dias, até recebi uma caixa muito grande, né, do microfone da Fifine que os caras mandaram, e não fui taxado com a placa-mãe, com a RTX 2060, não fui taxado com essa placa-mãe, não fui taxado com o processador. Então pode ser até que se você comprar uma fonte lá você encontre algo bacana, mas aqui no Brasil a gente consegue encontrar fonte com um preço legal. Então eu usei uma Silverstone de 750 watts, que é totalmente overpower para essa configuração aqui, mas era o que eu tinha, né? Eu não queria gastar muito mais porque eu tô comprando muita coisa lá na China e a galera sabe que a situação do canal é complicada por conta da diminuição dos pagamentos tanto do YouTube quanto da Twitch, então não tô podendo me dar esses luxos por enquanto. Então eu usei essa fonte mesmo. E o gabinetão, cara, é um gabinete, pô, premium, né? O Silencio 600, que até antes da Cooler Master me mandar esse gabinete que eu uso hoje, né, que é o SL600M, eu usava ele aqui, um gabinete Silent, né, um gabinete todo revestido com uma manta acústica, que vai ser bom ali para ela trabalhar, para ela estar pensando, quando ela estiver escrevendo os textos dela, para ela não se distrair com os ruídos internos do PC, se bem que ela não liga nem um pouco para essa porra, mas era o único gabinete que eu tinha aqui sobrando, né, já tinha mandado o NZXT pro meu afilhado, sobrou esse aqui, eu tô querendo tirar coisas aqui de casa, porque tem muita peça aqui. Preciso me organizar, poder sortear, poder mandar isso aí pra galera. Então eu acabei usando esse gabinete, né, o Silencio 600, que é um gabinete até muito caro, um gabinete muito bom, mas é um gabinete muito bonito, bem premium e muito caro. E para refrigerar essa máquina, eu usei o Gamax 400, a primeira versão dele. É um cooler que tava aqui já há muito tempo, você encontra ele baratinho aí, tanto na China quanto aqui no Brasil. E ele conseguiu deixar o Core i3 ali em cerca de 40 graus, 50 graus quando está em idle, e quando você está estressando ele no máximo ali, por exemplo, no IDE 64, ou então no CPU Z, ou então no Prime, ele foi no máximo 70 graus. Funcionou muito bem, né? Como é uma placa IGA 1700, a galera não sabe se o cooler que tem vai funcionar. Essa placa aqui ela tem furação para os sockets mais antigos, né? 1200, para o 1151, então você usar um cooler antigo não vai ter problema. Se você já tem um cooler, você quer fazer um upgrade para uma plataforma dessa daqui, você pode ficar tranquilo que você vai poder usar o seu cooler. Então, pessoal, essa aqui é a SuperTOD Station. O objetivo desse vídeo aqui era não só mostrar esse computador que eu montei para ela, mas também mostrar para vocês que é possível hoje em dia você montar uma configuração muito barata lá na China, misturando com peças aqui do Brasil, como por exemplo fonte aqui no Brasil, gabinete aqui no Brasil, cooler aqui no Brasil, water cooler aqui no Brasil, e lá na China você pega um processador que está muito barato, o Ryzen 5600, Ryzen 5600G, Ryzen 5 e 700 saindo por R$1.200, né? Placa de vídeo a rodo, né? Muitos modelos, desde a 6600XT ali até mais antiga, né? A gente encontrou nessas últimas promoções aí a RTX 2060 por R$1.500, RX 6600 por R$1.800, 6600XT por R$2.000, encontramos 6700XT por R$2.500, 6800XT por R$3.900. Então tem muita coisa muito interessante lá, processador Intel, processador AMD, placa-mãe top, placa-mãe simples, tem muita coisa lá. E agora, como o preço das placas de vídeo começaram a cair, né, começa a voltar a ficar interessante você que sempre gostou de jogar na plataforma do PC, fazer um upgrade, montar um PC novo, e os preços começam a ficar novamente próximos dos consoles. Até para aquela galera que já tem alguma coisa, pô, já tenho aqui uma GTX 1060, uma GTX 970, já tenho uma 980 Ti, quero fazer um upgrade, agora o cara consegue vender a placa de vídeo dele num preço normal e comprar outra placa de vídeo melhor num preço normal. Então eu decidi comprar esse PC aqui para presentear a minha noiva, porque ela merece, ela tá precisando de verdade. Eu até poderia acertar o PC dela ali, mas eu decidi fazer esse esquema, né, mostrar para vocês, comprar as peças para fazer o skin in the game, né, mostrar para vocês que porra chega, não tão taxando, quando taxa é cerca de R$150 a R$200, então você tem que ver direitinho se vale a pena para você,
né? Mas eu queria mostrar para a galera que sim, hoje é possível você economizar muita grana montando PC lá no AliExpress. E para isso, é claro, você pode usar a nossa super planilha e também entrar no nosso super grupo de promoções, que a gente solta todas as promoções lá primeiro. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar aí nos comentários o que você comprou lá na China, nessas promoções. Aqui no canal teve muita gente comprando muita coisa. Se chegou, se foi taxado, se você teve algum problema. Se você teve algum problema, como você resolveu? Porque as pessoas têm muita dúvida, inclusive eu tenho muita dúvida ainda de como resolver os problemas lá no AliExpress. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. É nóis. Tamo junto. Até a próxima. Fui. Triple Prime, porra.